Tintinho, segunda mão de tinta. Segundona. Chegando, hein? Chegando daquele jeito. Tô aqui, blindando a armadura. E aí? Carbuff fez efeito, então. Diz aí você. Meu Deus. Tá fazendo. Qual que é a estratégia agora até o final aí da... Até subir nos palcos aí? O que você vai fazer de diferente ainda? Não, a gente já colocou o sódio, né? A gente já tá colocando sódio aí hoje. E a estratégia é tá fazendo tipo as retenções com sódio até lá, né? Como a gente falou, não vai ter aquela refeição livre, né? Aquela bomba que a gente costuma fazer, que é pizza ou hambúrguer, não. A gente tá mantendo aí com arroz, peito de peru, um pouquinho de sucrilhos, né? No, snowflakes, com o açúcar mais baixo e um sachê de sal. Estamos mantendo aí até o campeonato, né? E aí, monstrão? E aí? Chegando a hora. Já tirou um pouquinho aquela transparência, né, irmão? Já deu pra dar uma bronzeada de leve. Já dá pra ver alguma coisa a mais agora, sem refletir tanto, né? Antes tava batendo, tava refletindo a luz, porra. Sensação agora. Ah, irmão, esse cheiro de tinta. É nostalgia pura. Nossa, tô muito feliz, cara. Tô muito feliz. O atleta é viver esse processo, né? Exato. Não, eu tava aguardando por isso ansioso. Muito tempo já. Nossa, tô nem acreditando que eu tô de volta. Estratégia diferente agora até subir no palco, o que você vai fazer ainda? Agora é só bolacha de arroz, cookies e amêndoas. Só isso aí, só? Só isso, meio Gatorade na hora de aquecer e bora pro pau. Showtime. E aí, rapaz? Essa aqui é aqui. E aí, Portinho? Já começou a jogar o Doritos pra dentro? Sódiozinho, né? Sódiozinho, né? Começar a puxar água. Colar pesado. Colado, seco. Sim. Travado na fibra. Isso aí, tudo bom, Broguinha? Acabou de mandar uma refeição. É, eu cheguei aqui, né? Dei a segunda mão de tinta, já esperei secar bem. Difícil nesse calor de Gaspar. Que é uma excelente cidade, Gaspar Blumenau. É, aí cheguei no backstage, deu baixa, me avaliou. Aí mandei 300 gramas de arroz, 150 ml de água, mais 5 cookies. Daí ele falou, ó, agora, cara, tem que ficar as pernas pra cima, é, só descansa, que agora tem que deixar o físico respirar, descansar, pra que na hora do palco apareça todos os cortes e tal. Se eu ficar se movimentando muito agora, é, vai vir muito punk na coxa, daí vai desaparecer todos os cortes da perna. Mas é isso aí, tá feliz? Feliz, cara, melhor físico, né? A gente fica contente, porque o nosso maior adversário é a gente mesmo. Então tá aqui hoje, poder apresentar isso aí pra galera, é... Pô, eu fiz o que eu gostaria de ter, o meu... É, eu gosto da minha linha de cintura, dos meus cortes, eu tô colocando volume, né? Um pouco a mais de volume, então fico muito feliz, fico muito satisfeito. Essa preparação foi tranquila pra você ou foi bem puxada? Não, eu tive dias difíceis ali, como todo mundo tem, nas últimas semanas, né? Mas eu sabia que se eu aguentasse, se eu passasse pelo deserto, depois eu seria recompensado, né? E é isso aí. A mente vai ficando mais forte, você vai ficando mais casca grossa. E agora é só esperar o momento de subir no palco ali e aproveitar. Faz quanto tempo que você não compete? Tem um ano, né? Eu competi ano passado, no final de novembro, quando eu fui campeão do Muscle Contest Rio de Janeiro. E daí, de lá pra cá, eu já tô em preparação, já. E aí, no caso, pra apresentar o físico hoje na categoria Open, galera. Primeira vez na categoria Open. Como que é retornar aos palcos? Cara, é uma sensação muito doida. Você mais vê que você tá no jogo quando você vai pra primeira mão de tinta e sente aquele cheirinho de tinta de novo. Aí você recorda vários momentos e tal. E só quem ama o bodybuilder, só quem ama estar no palco, sabe o que é isso, né? É, pô, eu me dedico 24 horas do meu dia pra isso.
faço tudo o que tem que ser feito, me entrego de corpo e alma. Então, hoje estar aqui é a realização de um sonho. E, cara, só esperando a hora chegar. Esse é seu último campeonato de 2021? Não, depois desse a gente vai pro Muscle Coach na Bahia. Da nossa querida Bruna Miag, a promotora. Daqui uma semana. Daqui uma semana. Sul brasileiro. Vamos acompanhar nesse calzinho nos palcos. Bora lá, hein? Logo mais. Mostra um pouco desse físico pra galera aí também. Vamos soltar o físico aí pra galera dar uma olhada. Conseguiu colocar o volume no lugar certo. Ele já tá bem seco. Ele tá com um pouco de fome. Como eu falei, ele comeu alguns cookies. É pequeno, uma ingestão calórica alta. Vai comer, não vai estufar. Vai ficar deitado ali. Acredito que ele vai levar mais ou menos uma hora para subir. Vai ter que desvaziar. E agora é só aguardar ali o momento de aquecer, passar o brilho e aí é com ele lá no palco. Baixo. Que trabalho, hein, cara? Nescau tá muito incrível, cara. Desde ontem que eu vi ele até agora, encheu muito. Essa é a versão Nescau 2.0 Nitro Hard. Pra cima, mano. Esse aqui que é o meu troféu. É, o não tem preço isso, irmão. Quarto campeonato seguido, né? Quatro campeonatos. Muita abdicação, muito sofrimento. Essa minha família que tá aqui hoje presente, deixou de fazer muita coisa pra deixar com que eu pudesse dar 100% de mim nesse campeonato. A gente deixou de ir muita festa, de tomar muito sorvete, de comer muita pizza. Eles me ajudaram me mantendo forte. Claro que eu não privei eles de nada. Deixava eles comer, deixava eles sair. Trazia coisas gostosas para casa. Mas vocês sabem que a gente tem que tentar ficar focado. E a minha esposa fez o máximo para que eu pudesse ficar confortável e seguir a preparação até o fim. Fazer os campeonatos, participar dos campeonatos nas narrativas, na cobertura do evento. Então para mim sempre foi uma jornada dupla. Trabalhar no evento, fazer a cobertura do evento e competir. E ao mesmo tempo ser pai, fazer tudo isso. Mas valeu a pena. Esse foi o meu desafio, essa foi a minha meta. Tentar superar meu físico competição após competição. E sem deixar de ser pai, sem deixar de ser um trabalhador. E tentando melhorar o shape cada vez mais. Competi muito, tô com o físico já cansado, precisando repor. Muito glicogênio, muita caloria, então agora eu vou fazer um off bem longo. Espero poder voltar no final de 2022 com shape maior,
mais denso, mais competitivo, mas com aquele aspecto bem definido que eu venho mostrando, e eu estou muito orgulhoso disso. Sempre com condicionamento, com o glúteo ali fibrando. Essa é a meta. No ano que vem, se Deus quiser, trazer uma vitória, quem sabe, aqui para o time Integral Médica. Eu só quero agradecer muito a Integral Médica por esses 6 anos de parceria. No começo eu era só uma página de musculação apoiando a Integral Médica. Depois eu fui reconhecido como um comunicador, depois como um expert do time. E hoje eu fiquei honrado em ver a minha foto como atleta no perfil da Integral. Então isso para mim foi um orgulho, uma projeção de carreira na minha vida. A minha evolução, continuando sendo comunicador e agora como atleta. Então eu estou muito feliz. Igão, se você pudesse falar 2021 em uma palavra, qual seria essa palavra? Superação. Parabéns. Você é muito merecedor. Valeu. Pai de Obrigado. Família, não é fácil você estar numa preparação, estar em preparação e mesmo assim chegar em casa, levar tudo para os seus filhos, dar o carinho, mesmo cansado, mesmo com a cabeça no trabalho, mas você nunca deixou de ser o pai que você tinha como objetivo ser. Então você é muito mais que um campeão no palco, você é um campeão na vida. Foi difícil pra caramba, mas deu certo. Deu certo. Graças a Deus eu consegui cumprir, tô orgulhoso disso. Você tem que ter muito orgulho de você, porque você, o que você construiu esse ano, são poucos que conseguem fazer isso. Sem deixar são pouquíssimos, cair. Pouquíssimos que conseguem isso. Obrigado, pessoal. Aguardamos você agora na bodybuilding. Agora eu vou para mais um desafio. O último do ano. Com chave de ouro. Na noite a gente sai para comer. É isso aí. Hugão, brilha lá. Yeah.
Thank you.
obrigado, atleta, parabéns. É, Pacho, finalizando o ano. Bonito, né? Bonito. Pior que não tá finalizando o ano. Finalizou esse campeonato. Esse campeonato finalizando muito bem. Moscal conseguiu colocar o melhor físico dele, a melhor condição, físico com mais detalhe. A hora que você olha o cara com volume, peso pesado, com estética, com definição, com detalhe, é muito sinistro lá no palco. A meta principal era a gente conseguir bater a versão passada, eu tenho certeza que foi mais do que alcançado. O Nescauzinho de hoje daria um pau no Nescau do ano passado. E agora vamos para a próxima, né? Se quiser. E aí, Nescau, quais são os planos? Então, primeira meta, né? Foi conquistada, que era ganhar o overall daqui. Agora a segunda meta é próximo sábado, dia 18. Disputar o Muscle Bahia. E também buscar o overall lá. Aí encerra o ano, mas não as metas. E aí, Pacho, algum recado? Vamos trabalhar duro essa semana para conseguir finalizar o ano batendo nossas metas lá na Bahia. E daí a próxima é começar um mini-off pro Nescau tá ano que vem no Arnold. É um sonho que ele tinha. Valeu! É um sonho que ele tem. Ganhar o Pro no Arnold. Vários dos caras que ganharam o Pro lá receberam o troféu nas mãos do Arnold Schwarzenegger. Então seria maravilhoso se o Nescau conseguisse encerrar o ciclo dele com o Amador ganhando o overall do Arnold. E daí já no mesmo dia subir com o Rafa, com o William, com o Cruz, dar cotovelada com os caras lá no palco. E daí o jogo começa de novo, né? Aí no Pro é outra história, né? Eu tenho o prazer de estar treinando com o melhor bodybuilder open do Brasil e dos mundos, Rafael Brandão. Tenho o melhor treinador do Brasil do meu lado, Fabrício Pacholok. Estou na melhor empresa, Darkness Integral. E tudo isso poderia até me botar numa zona de conforto, mas pelo contrário, mesmo tendo toda essa estrutura, esses caras do meu lado, eu trabalho 110%. Dou minha alma dentro do ginásio. Quando eu venho, eu subo no palco. Ali, os minutos antes, eu fico mentalizando tudo o que eu vou fazer, quem são meus adversários. Eu não posso dar margem para erro, não posso deixar que nenhum deles se engrandeça ali e queira me vencer. Então, eu já tento anular o máximo possível a mente deles também. Então, cara, tô muito feliz, muito feliz mesmo. Cara, tô retorno realizado pessoalmente, profissionalmente. Minha esposa tá grávida, ficou em casa. Parabéns, papai. João Lucas, né? De 6 meses, tá para nascer em março. E na última semana de abril de 2022 é a disputa do Arnold. Então, cara, eu vou brigar com todas as minhas forças, porque esse Procard vai ser dele, né? Eu vou engrandecer e para mim, cara, vai ser maravilhoso. Aí é só alegria. Top. Tem uma frase que eu gosto muito, que é trabalhe duro nas condições que você tem, até você ter condições melhores e trabalhar mais duro ainda. O Nescau está comigo há 7 anos. Quando a gente começou, o Nescau precisava fazer rifa para poder viajar para o brasileiro competir. Hoje ele está na melhor empresa, numa academia com a estrutura do geral, e ele continua trabalhando mais duro ainda. Então, quando a gente encontra caras com essa genética, que tem a oportunidade e trabalham duro para isso, o destino é os lugares mais altos do mundo. É o topo do Olimpo, a gente vai chegar lá. É isso aí.